toca de tatu, linguiça e pai vem boizebu, rabada com angu, rabo de saia. Olá, meus amigos, tudo bem? Nós estamos aqui no Musical Box. O compositor e arranjador Cristóvão Bastos tirou a melodia, uma melodia, de uma vez na viola, no violão. Cristóvão enviou essa melodia para Aldir Blanc, parceiro de outras canções e que o já tinha encaminhado canções para musicar. O inesquecível compositor foi rápido e devolveu a letra ao pianista. Entre aspas, ele fez uma coisa tão brilhante que mexe com todo mundo até hoje, resume Cristóvão a respeito da letra de Aldir Blanc. A música se chama Resposta ao Tempo. A magnífica canção foi apresentada a Nana Caymmi, que a gravou no álbum de mesmo título. A faixa título abre o trabalho que deu o primeiro disco de ouro para a cantora Nana Caymmi. E também foi escolhida no mesmo ano para tema de abertura da minissérie de enorme sucesso Hilda Furacão, da Rede Globo de televisão. Vamos ouvir. Batidas na porta da frente é o tempo. Eu bebo um pouquinho pra ter argumento, mas fico sem jeito calado. Ele ri, ele zomba do quanto eu chorei, porque sabe passar. Azul de verão, sinto vento. Há folhas no meu coração. É o tempo. Recordo um amor que perdi. Ele ri, diz que somos iguais. Se eu notei, pois não sabe ficar. Também não sei. E gira em volta de mim, sussurra que apaga os caminhos, que amores terminam no escuro, sozinhos. Respondo que ele aprisiona, eu liberto. Ele adormece as paixões, eu desperto. E o tempo se rói com inveja de mim, me vigia querendo aprender como eu morro de amor pra tentar reviver. No fundo é uma eterna criança que não soube amadurecer. Eu posso, ele não vai poder me esquecer. Respondo que ele aprisiona, eu liberto. Que ele adormece as paixões, eu desperto. E o tempo se vai com inveja de mim, me vigia querendo aprender como eu morro de amor pra tentar reviver. No fundo é uma eterna criança que não soube amadurecer.
esquecer. Eu posso e ele não vai poder me esquecer. No fundo é uma eterna criança que não soube amadurecer. Eu posso, ele não vai poder me esquecer. Passe chimarrão, babaluá, rabunjá, e confusão. Maravilhoso, gente. Música nacional de primeiríssima qualidade, bem cantada, sonorizada, melodia. É quase uma prece, é mais que uma canção. Então, eu sou José Roberto Abramo, este é o Musical Box, e aqui nós trazemos a música, a obra, a poesia dos autores, dos cantores, nacionais ou internacionais, de qualquer estilo. E hoje homenageamos a música brasileira com Nana Caymmi. Ficamos por aqui. O Musical Box pode voltar a qualquer momento. Até lá e muito obrigado.